Olá, gente, tudo bem? Eu sou o professor Junai Ludwig, de Informática. Hoje eu vou convidar vocês a dar uma olhada aqui, ó. Nós vamos fazer uma espécie de uma revisão, um aulão, né, voltado especificamente à prova da Polícia Rodoviária Federal, agora de 2019, que, claro, você sabe, vai ser organizada pela Banca CESP de Brasília, aquela banca famosa, né, conhecida por pregar pegadinhas, né, tem muita armadilha no meio das questões. O estilo da questão, você sabe, é de certo e errado. Então, cuidado no dia da prova, você tem três alternativas. Assinalar certo, assinalar errado ou não assinalar. Se você acerta uma questão, você ganha um ponto. Se você erra uma questão, perde um ponto. E se você não assinala nada, nem ganha nem perde. Então, você tem, na verdade, três alternativas, tá? Os tópicos que vão ser cobrados, segundo o edital, seriam... Sistemas operacionais, valendo 2, Windows e Linux, tá? Conceitos sobre internet e intranets, mas aqui cuidado que esse é o maior tópico do edital. Pode cair navegação, busca e pesquisa, computação em nuvem, que está indiretamente, né, dentro do assunto, e por aí vai, tá bom? Conceitos, né, sobre internet, endereçamento de computadores, depois... Computação em nuvem, que eu já falei, segurança da informação, conhecimento sobre vírus, cavalos de Troia, golpes aplicados na internet, mecanismos de defesa, né? Saber a diferença entre o antivírus e o anti-spyware, saber bem o que é um firewall, essas coisas costumam ser cobradas. E redes de computadores, são os tópicos prioritários dentro do edital, tá bom? Eu separei várias questões aqui da banca, gente, para nós darmos uma olhada, né? Você provavelmente já assistiu nossas aulas, já deve ter um conhecimento, de base, e agora a gente vai aplicar esses conhecimentos. Se houver alguma dúvida, eu vou explicando para vocês. Tá legal? Vai me acompanhando aqui e a gente vai junto. A questão número 1 é sobre sistemas operacionais, né? Valendo Windows e Linux. Podem cair ou um ou outro, ou ambos, na mesma questão. Então, questão número 1. O sistema operacional é um tipo de software essencial para o funcionamento do computador. Dentre suas funções, destaca-se a capacidade de gerenciar o hardware, gerenciar os aplicativos do usuário e fornecer uma interface de comunicação homem-máquina. Gente, absolutamente certo! Certíssimo, é para isto que serve o sistema operacional. Tudo que ele comentou aqui está certo. O sistema operacional é um software essencial, né? Importantíssimo, você não pode removê-lo do computador e que tem a função de controlar a parte física, né? Controlar o hardware da máquina, servir de base para os softwares funcionarem, fornecer ao usuário uma interface de comunicação. Perfeita. Questão número 1, sem a menor dúvida. Número 2. No Windows 10, as teclas Ctrl, Alt, Del, quando pressionadas simultaneamente, permitem alternar rapidamente entre os programas abertos. Não. Errado. Deixa eu já botar aqui, ó. Resposta. Errado. Na verdade, Ctrl, Alt, Del não tem essa função, de jeito nenhum. O Ctrl, Alt, Del, eu vou fazer aqui, vocês vão me acompanhar, ó. Ctrl, Alt, Del, e é isso que acontece no Windows 10. Você entra numa tela que tem algumas opções, mas nenhuma delas serve necessariamente para você trocar de aplicativo. Você pode bloquear o seu usuário, você pode trocar de usuário, você pode sair da sua conta de usuário. Você poderia, eventualmente, abrir o gerenciador de tarefas. Você também tem aqui opções de desligamento, né? Suspender, hibernar, desligar e reiniciar. Você tem acesso a facilidades de acesso, tá? Que é um recurso do Windows que auxilia pessoas com necessidades especiais. Você tem aqui um indicativo, né? De como você está conectado à internet. E qual o idioma utilizado pelo teclado do seu computador. E você pode ver que não há nenhuma referência a trocar de janelas. Então, número 2, errada, não dá para aceitar. Número 3, a restauração do sistema no Windows 10 é uma forma de desfazer alterações do sistema do computador para um ponto anterior no tempo.
Gente, uma coisa que eu recomendo vocês fazerem no dia da prova é separem as frases de uma questão e vá analisando elas em separado. Então, por exemplo, essa primeira frase: a restauração do sistema no Windows 10 é uma forma de desfazer alterações do sistema no computador para um ponto anterior no tempo? Absolutamente certo. É para isso que serve o item, né, o recurso restauração do sistema do Windows 10. Com ele você consegue voltar no tempo. E quando você volta para um ponto anterior no tempo, o Windows é reconfigurado como ele estava naquela data. Então você pode escolher, ao longo do tempo o Windows vai criando, né, pontos de restauração, e você tem a liberdade de escolher para qual desses pontos você deseja retroceder. Quando você retrocede, o Windows é reconfigurado para as configurações daquele dia, tá bem? Ó, a restauração do sistema não afeta, ou seja, não causa perdas dos arquivos pessoais do usuário, absolutamente certo. É isso que vocês têm que responder caso na prova caia uma questão de novo sobre o assunto. A restauração do sistema só afeta os programas instalados e o próprio Windows. Mas os arquivos pessoais, as tuas imagens, as tuas músicas, os teus documentos, né? As tuas planilhas e quaisquer outras, e-mails e quaisquer outras informações pessoais não são perdidas, não são alteradas, está bem? O que pode acontecer é que, se você volta demais no tempo, um ou outro aplicativo que você havia instalado recentemente pare de funcionar. Mas os arquivos que você tem e que são teus, esses você não vai perder jamais, tá? A restauração do sistema, portanto, é totalmente segura, né? Ela é feita para que não haja perdas nem prejuízo ao usuário. Gente, número 3, certinha, tá? Número 4, vamos lá. Para se realizar a troca de usuário no Windows 10, poxa, acabamos de ver ali, através do Ctrl Alt Del, é possível fazer uma troca de usuário. Apesar de que existem outras formas, né? Então, para se realizar a troca de usuário no Windows 10, sem desligar o computador, deve-se selecionar a opção Sair, encontrada no menu Iniciar, a fim de encerrar a sessão atual de trabalho e deixar o computador disponível para outro usuário. Gente, absolutamente certo. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Por quê? Porque a partir do menu Iniciar, eu estou abrindo aqui o meu, né? Você pode ir até as opções do seu usuário, que é esse primeiro ícone no canto esquerdo, um pouquinho ali, quase no meio, né, da parte do menu. Então você clica ali e você pode ver que a gente tem a opção Sair e também as opções de troca de usuário direta. Então, se eu escolhesse algum desses usuários aqui, ó, eu faria uma troca de usuário sem fechar a minha própria conta. Eu troco com outra pessoa, mas os meus programas permanecem abertos. Mas se eu mandar sair, aí é diferente. A minha conta é encerrada, eu estou saindo dela, e aí um outro usuário pode trocar comigo. Entenderam? Existem duas formas de trocar de usuário: saindo e trocando direto. Quando você sai, a tua conta é encerrada. Quando você troca direto, ela não é. Você pode depois voltar para a sua própria conta e retornar ao ponto em que você estava, sem nenhuma perda de dados, tá? Ele citou aqui a opção sair, então vamos lá. Para se realizar uma troca de usuário sem desligar o computador, deve-se selecionar a opção sair. É possível, até aqui está certo. Encontrada no menu Iniciar, absolutamente certo. A fim de encerrar a sessão atual de trabalho e deixar o computador disponível para o outro usuário, perfeito. É exatamente isso, né? Tá vendo? Às vezes as questões do CESP têm armadilhas, mas de vez em quando eles colocam a frase limpinha, certinha. Aí é uma questão de você ter controle, né? Você tem que ficar bem atento para primeiro perceber se não tem alguma pegadinha e lembrar que nem sempre tem. Muitas vezes as questões estão perfeitas ali, né? Estão certas, tá bom? Número 5, vamos lá. No Windows 10, o usuário pode bloquear o computador pressionando simultaneamente as teclas Ctrl mais L. Gente, errado. Mas bateu na trave, hein? Para você bloquear o computador, não é Ctrl L, é Windows L.
tá bom? Por um detalhe, né? A tecla Windows, em conjunto com a tecla L, que vem do inglês lock, né? Que é bom a gente saber de onde é que eles tiraram essa letra L, é porque os atalhos do Windows, mesmo que você diga assim, ah, mas no, na prova caiu o Windows em português, isso não importa. Realmente é, na prova eles usam o Windows versão português do Brasil, mas os atalhos do Windows em português brasileiro continuam usando os atalhos em inglês, sabia? Todos os atalhos do Windows vêm do inglês, né? Então, por isso que para bloquear não é o Windows B de bloquear, é o Windows L, está bem? Então aqui está errada, vamos para número 6, olha só. No Windows 10, a possibilidade de controlar e reverter alterações perigosas no computador pode ser feita por meio da restauração do sistema, representada pelo ícone abaixo. Fim da questão. Gente, a questão traz uma frase, né, uma afirmação e um ícone. Vamos dar uma olhada aqui. No Windows 10, a possibilidade de você controlar e de reverter alterações perigosas no computador pode ser feita por meio da restauração do sistema? Pode. A restauração do sistema é um recurso, nós acabamos de ver ali, que te permite voltar a um ponto anterior no tempo quando alguma coisa der errado. O computador, por exemplo, você instalou um novo aplicativo no seu computador que bagunçou tudo. Por alguma razão, ele deturpou as configurações do Windows e está uma porcaria agora. Você pode retornar essa operação restaurando o sistema para um dia anterior, né? Um ponto anterior no tempo. Lembre-se, a restauração do sistema não afeta os teus arquivos pessoais, mas afeta os programas recentemente instalados. E é justamente por isso, se eu instalei um programa agora e deu errado, eu retorno no tempo e esse programa deixa de funcionar e o Windows volta também a funcionar como ele estava antes do problema. Normalmente resolve tudo, né? E, gente, esse aqui realmente é o ícone da restauração do sistema. Você pode ver o símbolo de um computador, de um relógio, voltando no tempo, né? Um relógio correndo para trás, que é exatamente essa a visão que a gente deve ter da restauração do sistema. Portanto, a número 6 aqui, ó, absolutamente certa, tá bom? Número 7, vamos lá. Para excluir definitivamente um arquivo localizado no disco rígido e selecionado por meio do explorador de arquivos do Windows 10, de forma que este arquivo não seja movido para a lixeira, deve-se utilizar a combinação de teclas Shift Del e, em seguida, se necessário, confirmar a operação. Absolutamente certo. Você deve saber, você deve ter assistido nossas aulas, deve ter lido nossa apostila e viu que lá está bem especificado mesmo. Para você deletar um arquivo sem que ele passe pela lixeira, ou seja, para que você faça uma exclusão permanente, o arquivo é excluído para sempre, né? Ele não vai para a lixeira, ele é excluído para sempre. Shift Delete, tá, gente? Absolutamente certa essa questão aí. Próxima então, vamos lá, número 8. O Windows, nas versões 7, 8 e 10, é compatível nativamente com arquivos em formato zip. Bom, eu vou até aqui, certíssimo. Talvez você não saiba, mas também você pode saber, você pode ter assistido algumas das nossas aulas, em que eu devo ter comentado assim, em 2002, gente, a Microsoft adquiriu o direito à exploração da tecnologia zip. Na prática, a Microsoft comprou a tecnologia zip. Então, zip hoje em dia pertence à Microsoft, que é a dona do Windows. Será que então não há possibilidade de, dentro do Windows, nós termos um compactador zip implantado no sistema, embutido no sistema? Existe isso. É verdade, eu já mostro aqui para vocês, tá? Olha só, o Windows nas versões 7, 8 e 10, perfeito, é compatível nativamente com arquivos em formato zip. Estes arquivos são denominados pelo próprio Windows como pastas compactadas. Gente, certíssimo. Já vou botar aqui, ó. Certo. Opa. Certo. E deixa eu mostrar para vocês o porquê disso aí realmente estar certo. Quer ver? Deixa eu só achar aqui uma pasta
que facilite a minha explicação. Deixa eu ver, vou pegar uma outra unidade aqui. Aqui, ó. Por exemplo, então, se eu quisesse um arquivo como este aqui, ó. Um arquivo chamado wordpad.rtf, né? Um arquivo de texto em formato RTF. Você pode ver o tamanho do arquivo, acho que aparece aí para você, ó. 6,09 megabytes, né? Esse é o tamanho dele, dá para ver aqui também. 6,09 megabytes de tamanho. Se eu quiser, eu posso rapidamente compactar esse arquivo. Basta fazer assim. Eu vou até a parte, até a aba compartilhar do explorador de arquivos e você vê aqui de cara, ó, à tua disposição, a ferramenta Zip, que é propriedade da Microsoft. Clicando nela, olha o que acontece aqui embaixo. Aquele arquivo que estava selecionado vai ser copiado para dentro de um segundo arquivo com o mesmo nome, mas agora extensão Zip. Né? Você pode ver que ele está esperando aqui para ver se eu quero mudar o nome. Eu digo que não, eu clico fora e deu. Esse arquivo aqui equivale a esse, só que aqui ele está compactado. E vamos ver se compactou mesmo. O arquivo original, você viu, tinha 6,09 megabytes. O novo arquivo compactado tem 1,3 mega. De 6 para 1 é uma grande economia, você não acha? Né? A gente pode ver aí, foi uma economia de 600%. Ele ficou muito, muito menor do que era antes. E tudo isso com um toque do mouse, um cliquezinho, porque o Windows tem o compactador Zip implantado nele mesmo, tá? Assim, a questão número 8 aqui é absolutamente certa, né? Não sei se você já sabia disso, mas é bom guardar na memória. Vai que cai de novo, né? Então vamos lá, número 9. No explorador de arquivos do Windows 8 ou 10, para mover um arquivo de um pendrive USB para um HD, para um disco rígido, ou vice-versa, pode-se arrastar o arquivo pressionando-se simultaneamente a tecla Tab. Não, né, gente? Pera aí, tá completamente errado. Não, para você mover um arquivo de um disco para o outro, você deve realmente arrastar esse arquivo, só que mantendo pressionada no teclado a tecla Shift. Shift mais arrastar com o mouse realmente obriga que aquele arquivo seja movido, tá bom? O segredo tá aqui, ó. Utilize, mantenha a tecla Shift pressionada no teclado enquanto você arrasta o arquivo de uma unidade para outra. Solte o mouse primeiro, depois libere a tecla Shift e você garante que assim o arquivo será movido. Ele vai ser retirado de onde ele estiver e movido, né? Transferido para um outro disco, ok? Então o erro aqui tá na tecla, não é o Tab que se usa, é Shift. Ah, e deixa eu avisar vocês, de novo no nosso material, se você procurar na apostila, na parte final do Windows, gente, procura lá que vocês vão encontrar. Eu coloquei uma tabelinha resumida, né, com os tópicos principais, de como, qual a diferença entre mover, copiar e criar atalho com o mouse. Só revisando então aqui, com a tecla Ctrl mais arrastar o mouse você copia. Com a tecla Shift mais arrastar o mouse, você move. E se você usar a tecla Alt mais arrastar com o mouse, você cria um atalho. Verifiquem lá na apostila que vocês vão ver. Está bem detalhadinho. Na verdade, está resumido, né? Porque a gente não precisa esticar demais esse assunto. Mas tem lá. Vale a pena ler e guardar na memória. Veja aqui, ó, caiu recentemente numa questão, tá? Na verdade, aqui estava errado, porque ele afirmou... Ele está tentando induzir você a acreditar que é uma outra tecla. Não é o Tab. Seria o Shift, né? Para mover, é para isso, tá? Número 10. Open Source, ou que a gente entende como código aberto, né? No Brasil, o Open Source, um termo em inglês, se popularizou pelo termo código aberto. São semelhantes. Open Source são distribuições de softwares, até aqui está perfeito, certinho, que tem como característica fundamental a disponibilização de seu código fonte. Claro, código aberto, open source, o código fonte de um programa
tá disponível, está aberto, está acessível. Gente, até aqui está perfeito. Permitindo, assim, a alteração do programa, como, por exemplo, a adequação do mesmo para a realização de tarefas específicas, certo? O open source prevê que alguém que tenha produzido um programa e que tornou esse programa open source, ele permite que qualquer outra pessoa tenha acesso ao código-fonte de programação e reprograme o código, se assim desejar, né? Então, um programa de código aberto é aquele que te dá a liberdade de alterar a programação sem que você tenha que solicitar previamente alguma autorização. A autorização já foi dada. A partir do momento que alguém transformou um programa em open source, ele já concedeu a liberdade de qualquer um, qualquer pessoa, alterar o código, né? Você tem acesso ao código de programação e pode modificá-lo se você achar melhor, ok? Continuando, um sinônimo comum utilizado para designar um open source é o software livre, certo? Perfeito! Software livre e open source costumam ser termos extremamente semelhantes. Hoje em dia, inclusive, considerados quase iguais. Quase. Há algumas pequenas nuances assim que os diferem, mas que são normalmente ignoradas. Então, open source e software livre são quase idênticos. Quase, tá bom? Ele falou um sinônimo comum, sim, é utilizado, né, utilizado para designar open source, é o software livre. Questão 10, absolutamente certa. 11, o kernel de um sistema operacional, também chamado de núcleo, e tá certo, viu, gente? Kernel, nós já vimos em aula, é o núcleo de qualquer sistema. O Windows tem um kernel, o Linux, por ser um sistema operacional, tem o seu kernel, qualquer sistema. Todo sistema operacional tem um núcleo. E esse núcleo é batizado, é chamado, né, tecnicamente, de kernel. Então, essa primeira frase aqui está perfeita. O kernel de um sistema operacional, também chamado de núcleo, representa a camada mais baixa de interface entre o sistema operacional e o hardware. Absolutamente certo. É isso que você deve interpretar como sendo o núcleo do sistema. É uma quantidade de programas que o sistema operacional utiliza para ele se comunicar no nível da máquina. Então, lá no nível do hardware, o sistema operacional se utiliza do seu kernel para comandar a placa de rede, a placa de vídeo, o processador, o acesso à memória, né? As gravações e leituras de um disco rígido. Tudo isso é função do kernel de um sistema operacional, tá? Bom, o kernel, olha aqui, ó, ele define as funções para operação com periféricos e gerenciamento de memória. Poxa, acabei de falar. Pessoal, essa questão está absolutamente certa. Não tem o que tirar nem pôr, tá? É essa a definição de kernel. Aí deixa eu dar um aviso para vocês. No final da aula eu vou pedir para nosso setor pedagógico aqui deixar disponível para vocês esse material que eu estou usando, né, para a gente fazer essa revisão. Então, se vocês depois quiserem rever esse vídeo e refazer essas questões, o material vai estar à sua disposição no nosso site, tá bom? Procura lá, baixa e tenta resolver de novo, que sozinho é bom para a gente exercitar também, tá legal? Todas as questões aqui, gente, são da banca que vocês vão enfrentar e dentro, né, dos tópicos que o edital de vocês prevê. Então, eu acho que é um bom exercício, tá? Número 12, vamos lá. Software livre, o que é um software livre? Nós vimos em aula, software livre é o software que te dá 4 liberdades. Eu vou adiantar aqui. A liberdade de usar aquele software. Então, se você adquirir um software livre, você tem a liberdade plena de uso. Você pode usar em casa, você pode usar na escola, você pode usar na faculdade, você pode usar no emprego, no seu emprego, no seu trabalho, e não há restrição. Então, um software livre, em primeiro lugar, é aquele que te dá liberdade total de uso. Mas são 4 liberdades. Você também tem a liberdade de estudar a programação desse software, de reprogramar o software, e você tem essa liberdade, se você quiser,
E você também tem a liberdade de repassar novas versões ou versões anteriores daquele software. Então, software livre é aquele que pode ser copiado, pode ser redistribuído, pode ser estudado, pode ser modificado, e ninguém pode impedir você de usá-lo, seja onde você quiser. Né? Veja como é forte isso. É um software que tem liberdade, por isso ele é chamado de software livre, ok? Então vamos lá, ó. Software livre é diferente de software grátis, pois as liberdades associadas ao software livre, de uso irrestrito, de copiar, de modificar e redistribuir, independe de gratuidade e do fato de existirem programas que podem ser obtidos gratuitamente, mas que não podem ser modificados e nem redistribuídos. O que vocês acham? Absolutamente certo. A gente não pode confundir software livre. Olha aqui, gente. Não é igual a software grátis. Erra isso quem acredita que sejam iguais. E olha que tem muita gente que acredita que é verdade. Tá bom? Não, a gente não pode confundir. O conceito de liberdade é diferente do conceito de gratuidade. Não deixe isso contaminar a tua prova. A banca vai, eles vão tentar fazer você acreditar de algum jeito, como... Bom, aqui não, aqui a alternativa estava certa. Mas é muito comum em algumas questões de prova, o examinador tentar ludibriar você, né? Tentando fazer você associar como uma espécie de dependência. Ora, se o software é livre, então ele tem que ser de graça. Mentira! Existem softwares livres que não são grátis. Você deve pagar por eles, tá? O conceito de liberdade envolve quatro liberdades: a liberdade de uso, a liberdade de estudo, a liberdade de modificação e de redistribuição. E nenhuma delas fala de pagar ou não pagar, percebeu? Então, são coisas que não se misturam, né? Volta aqui, ó. Certinha, né? Software livre é diferente de software grátis. Perfeito. E a explicação está totalmente dentro do contexto. 13ª, vamos lá. O GNU Linux, porque você viu em aula, o Linux não é propriamente chamado apenas Linux, né, gente? O nome correto é GNU Linux, tá? Não estranhe, é comum falar, tecnicamente se usar essa terminologia. Então, o Linux que a gente fala no dia a dia, né, coloquialmente, o termo técnico mesmo, o nome correto é GNU Linux, tá? É um sistema operacional classificado como open source, ou seja, de código aberto, e free software, software livre, absolutamente certo. É isso que é o Linux. O Linux foi um dos primeiros softwares de código aberto e livre, né, divulgando para o mundo os conceitos de liberdade, aquelas quatro liberdades que eu acabei de citar, e também o conceito do código aberto, onde você pode acessar o código de programação e modificá-lo à vontade, né? 13ª, absolutamente certa. Vamos lá, 14ª. Em ambiente Linux, o comando pwd, cuidado, podem cair questões aí na sua prova, focando os comandos do shell. Você sabe, né? Shell é um componente do Linux em que você abre uma janelinha. Essa janelinha, ela tem apenas comunicação com o teclado. Então, você é obrigado a digitar um comando via teclado, pressionar Enter, o comando vai ser processado e, em seguida, aparece um sinal aqui para você, eventualmente, digitar um novo comando. Quer dizer, esquece o mouse enquanto você estiver no shell do Linux. É tudo por comando digitado. E cada comando, gente, tem um nome diferente, né? Vou citar alguns aqui, ó. ls, cd, mkdir, mkdir, ok? rmdir, né? E por aí vai. Ele está falando ali que o comando pwd, vamos ver o que, que ele diz? Em ambiente Linux, o comando pwd é utilizado para alterar a senha de um usuário. Você me ouviu falar hoje, no início dessa aula, que a Banca CESP de Brasília é famosa pelas pegadinhas, pelas armadilhas. Aqui
É uma armadilha sem tamanho, ó. A resposta é errado. Mas por quê? Você pode me perguntar. PWD, você deve estar pensando assim, puxa, PWD não vem do inglês password, que em inglês quer dizer senha, na verdade não. PWD que significa Path to Working Directory. Daí que tiraram esse nome, né? Então, na prática, o comando PWD, ele te dá o caminho para o diretório de trabalho. O caminho para o diretório, para a pasta em que você está no momento. Quando a gente, no shell ali do Linux, digitamos PWD e apertamos Enter, logo abaixo ele te dá um caminho, ele te mostra onde você está no momento, né? PWD não vem de password, como pode até parecer, e deu para perceber que o examinador da banca foi por esse caminho para tentar enganar você, né? Gente, uma lista de comandos, dos comandos mais importantes do Linux, você encontra em sua apostila. Eu coloquei lá no material, tá bom? Dá uma olhadinha, deixa em dia esses comandos, porque tem chance realmente de aparecer alguma coisa no dia da prova, tá? Vamos lá, número 15. Só um minutinho, deixa eu molhar o bico aqui. 15. Opa. Para se reinicializar um computador com o sistema operacional Linux, pode-se utilizar o comando shutdown-r now. Vamos lá. Onde a flag -r, isso aqui é uma flag, é uma espécie de um sinalizador, né? Uma opção, a gente pode dizer, seguida de now, dá uma instrução ao comando para iniciar o processo imediatamente e reinicializar o sistema. Vamos lá. A resposta aqui é, vamos lá, deixa eu ver, now, certo, tá? O gabarito, né, a resposta que você deve dar está correta. Mas como é que funciona no Linux o comando shutdown? Deixa eu abrir um espaço aqui e eu explico para vocês. Em primeiro lugar, né, gente, shutdown realmente é o nome do comando do Linux que a gente usa para dois things. Você pode usar o shutdown para reiniciar, ou para desligar ele definitivamente, desligar. O que é que define se você quer usar shutdown como forma, né, de reiniciar o computador, desligar e ligar de novo, ou se você só quer desligar e ir embora? É a flag, vamos lá, menos R vem do inglês, né, reboot. Ok? Então ele entra em reboot, ele reinicia o computador. E a flag menos H, que vem do inglês halt. Halt em inglês quer dizer para tudo, desliga, vambora, tá bom? Eu tô brincando, não é vamos embora, mas é desligar, cancelar, parar tudo. Então, shutdown menos H, desliga. Shutdown menos R, rebuta, reinicia o computador. E tem uma curiosidade, depois do menos R ou do menos H, você tem duas opções. Você pode colocar um tempo, deixa eu fazer aqui, deixa eu ver. Aí você pode fazer assim, ó, colocar um tempo, por exemplo, mais 5 ou now. Qual a diferença? Se você colocar o sinal de mais e um número, esse número vai ser interpretado como a quantidade de minutos que o Linux vai aguardar até executar esse comando. Então, se eu botar assim, né, shutdown, menos R, mais 5, eu estou mandando o meu computador ser reiniciado daqui 5 minutos. Porém, se eu digitar shutdown, menos R, now, a partir do momento que eu apertar Enter, imediatamente o computador será reiniciado. Shutdown, menos H, vamos mudar aqui então, mais 20, significa desligar o computador após 20 minutos. E shutdown menos H now, desliga o computador imediatamente. Entenderam? Então a gente tem opções, né? Eles cobraram aqui. E o que que você acha, gente? Shutdown menos R now é para reiniciar imediatamente. Agora, assim que eu apertar Enter, o computador já vai ser reiniciado. Vamos ver se é isso que ele falou. Para reinicializar um computador com o Linux,
Pode-se usar should down menos R now? Sim, onde a flag menos R, seguida de now, dá uma instrução ao comando para iniciar o processo imediatamente e reinicializar o sistema. Tá certinho. 16, que é a última, eu tenho pouco tempo, né? Eu tenho uma hora só aqui para revisar. Eu vou ficando por aqui na parte do Linux e o Windows. Vou mudar o assunto em seguida. Vamos pegar a última questão. Uma das diferenças entre o Linux e o Windows é a forma como um caminho, também dito em inglês de path, é construído. Você sabe que é um caminho, né? C, dois pontos, barra, não sei o que, barra, não sei o que. Isso é um caminho, tá, gente? Que em inglês a gente fala path. Pois bem, no Windows, o caminho para uma pasta utiliza uma barra invertida, como no exemplo, C, dois pontos, contra barra Windows, contra barra System 32. E você deve concordar comigo que está absolutamente certo. O Windows trabalha com caminhos que utilizam contrabarras. No Linux, usa-se a barra normal, a barra inclinada para a direita, para separar as pastas do caminho, como por exemplo, barra home, barra Cláudia. Olha, absolutamente certo. No Windows, você tem duas diferenças. No Windows, você deve colocar a letra da unidade com dois pontos e fazer o caminho ser todo dividido por contrabarras. No Linux, não tem a letra da unidade e o caminho é todo descrito através de barras normais. Então, isso aqui é no Windows e isto aqui é como deve ser no Linux. É uma diferença e tanto, né, gente? O Linux não trabalha com o conceito de unidades, não tem C dois pontos, D dois pontos, é tudo a partir do diretório raiz. Aí os subdiretórios vão se formando, tá? Então, número 16, pelo que ele comentou ali, está certíssima. Ah, vou reforçar aqui o aviso, esse material vai estar disponível para vocês, ó, e tem o gabarito todinho à sua disposição, tá bom? Depois você pega lá e se quiser refazer, né, novamente, fica à vontade. Gente, eu vou mudar o assunto. Vamos para internet, intranets e computação em nuvem. Tá bom? Vou abordar aqui. Só deixa eu limpar o quadro, que eu agora já pintei tudo aqui, meu Deus. Né? Vamos trocar um pouquinho de assunto. Como eu tinha comentado junto a vocês, a parte de internet do edital é a maior. Tá? Ela tá recheada de coisa, pode cair muitos itens. Eu peguei algumas questões recentes da banca, até para a gente ver o assunto, né? O que cai, como pode ser cobrado, se tem ou não tem muita pegadinha. Vamos vendo aqui, tá? Questão número 1 sobre internet, intranets e nuvem. A estrutura de endereço de correio eletrônico, nome@empresa.com, está incorreta. Pois após o conjunto de caracteres .com, é obrigatória a inclusão de um ponto, seguido por uma sequência de letras que indique o país do usuário do endereço, independentemente de qual seja esse país. Portanto, deu para entender, ele está dizendo que esse endereço de e-mail estaria errado, porque está faltando depois do fragmento com um ponto e duas letras indicando o país. Gente, vocês assistiram nossas aulas e sabem que quando um domínio, por exemplo, num endereço de e-mail, termina com .com e não tem o país logo após, isso subentende que o país em questão é os Estados Unidos. Tá legal? Então, todo domínio que não tenha uma indicação de país, implicitamente indica sim, são os Estados Unidos, que são o único país da Terra cujos domínios não precisam ter indicação de qual país seja. Então, todo domínio, né, alguma coisa.com, alguma coisa.net, e que não tenha o país, não tem .br, não tem .pt, não tem .it, .fr, etc., foi registrado nos Estados Unidos. Está bem? Moral da história, essa questão número 1 está errada. Isso aqui não dá para aceitar. Não há erro, na verdade, naquela estrutura de endereço de correio eletrônico, tá? Número 2. Em um sítio eletrônico, ou seja, um website, as várias páginas nele contidas estão necessariamente associadas a endereços IP diferentes, pois na web, cada página deve ter um número IP único. Mãe do céu, olha,
Vou dar um tempinho para vocês responderem, mas está completamente errada, né? Vamos lá. Em um sítio eletrônico, vamos desenhar aqui. Isso é um servidor, tá? Um computador especial localizado na internet, cuja função é hospedar as páginas de um website. Então vamos supor que isso aqui são as páginas de um website, ok? Vamos ver o que ele está dizendo, gente. Num sítio eletrônico, num website, as várias páginas, tá ali, ó, nele contidas, estão necessariamente associadas a endereços IP diferentes. Mentira! Todas essas páginas estão associadas a um único IP, que é o IP do próprio servidor. Mentira! Se fosse assim, e ele ainda continua com a besteira. Pois na web, cada página deve ter um número IP único. Bom, considerando que na web, hoje em dia, existe uma estimativa que nós tenhamos mais de 50 bilhões de páginas disponíveis, e esse número cresce a cada dia, então haveria uma explosão de demanda por números IP, né? Se cada página tivesse que ter um IP diferente, coitado do número IP. Não, ia ser difícil encontrar IP para todo mundo. Mas isso não é verdade. Tá tudo errado aqui, tá, gente? Na verdade, todas as páginas de um único website estão associadas ao IP único daquele servidor. E ponto final. Número 3. Os protocolos TLS, Transport Layer Security, e SSL, Secure Sockets Layer, cujas traduções aqui estão corretas, isso aí é TLS e também SSL, tá? Possuem propriedades criptográficas que permitem assegurar a confidencialidade e a integridade da comunicação. Ó, resposta absolutamente certa. Você deve ter assistido em nossas aulas, talvez até tenha lido em nossas apostilas, que a função do protocolo SSL e também, mais recentemente, do TLS, ambos têm a mesma função, é fornecer segurança a um protocolo não seguro. É isso que acontece, por exemplo, com o protocolo... Opa! É isso que acontece com o protocolo HTTPS, né, gente? Se você assistiu nossas aulas, você sabe. O que que é HTTPS? HTTPS é a fusão, é a união de dois protocolos. O HTTP, que não é seguro, mas o SSL ou TLS, que são protocolos seguros. Eles fornecem segurança a um protocolo que não seja, através de criptografia. Essa é a jogada criptografia, tá? Então, falou SSL, tem que falar em criptografia, é a parte mais importante dele. Mesma coisa TLS. Veredito, então, da questão número 3, certa, é exatamente assim que a gente entende as coisas, tá? Número 4. Para que uma rede de computadores seja classificada de acordo com o modelo cliente-servidor, faz-se necessário que tanto o cliente quanto o servidor estejam fisicamente no mesmo local. E aí, gente, você assistiu nossas aulas? Eu tenho certeza absoluta que eu comentei isso em sala de aula, né? Aqui é uma questão, inclusive, que foi abordada, né? Em aula. E aí, para que uma rede de computadores seja classificada de acordo com o modelo cliente-servidor, é necessário que tanto o cliente quanto o servidor estejam fisicamente no mesmo local? Isso aí vai completamente contra o conceito da internet. Na verdade, é o oposto, né? O cliente, que é a máquina do usuário, o teu computador, ele não necessariamente precisa estar no mesmo local físico do servidor. Basta que eles usem uma conexão remota com a internet, né? Isso já permite a troca de dados entre ambos. Então, o normal é eu ter o cliente num local e o servidor a milhares de quilômetros dali, né? Não tem problema nenhum. Portanto, resposta aqui da número 4, errada. Não é necessário que ambos estejam no mesmo local. 5. O TCP/IP, conjunto de protocolos criados no início do desenvolvimento da internet, foi substituído por protocolos mais modernos, como o Wi-Fi, que permitem a transmissão de dados
por meio de redes sem fio. Olha, gente, aqui um probleminha, olha só. O veredito final, errado. Não está certo o que ele falou, mas por quê? Vamos ver. O TCP/IP, vamos lá, eu vou selecionando aqui, tá? O TCP/IP, conjunto de protocolos criados no início do desenvolvimento da internet. Até aqui está perfeito, está certíssimo. Foi substituído por protocolos mais modernos? Não, aqui já está errado. O TCP/IP continua sendo utilizado no ano de 2019 e vai continuar provavelmente por ainda muito tempo, tá? O TCP/IP não foi substituído, já tem um erro aqui. E ele ainda vai além, ó. Foi substituído por protocolos mais modernos como o Wi-Fi, que permitem a transmissão de dados por meio de rede sem fio. Eu não vou discutir com você que o Wi-Fi realmente permite a transmissão de dados por meio de rede sem fio, mas o Wi-Fi não substituiu o TCP/IP. São coisas completamente separadas e distintas, tá? Tá errado. O TCP/IP continua sendo utilizado como o principal protocolo da internet. Número 6. Qual a diferença entre... Ah, aqui deixa eu só dar um aviso. Essa questão eu peguei, gente, mais por ela ser da Banca CESP. Mas eu faço um alerta aqui. Essa questão está num padrão diferente. Ela não é de certo ou errado. É de ABCDE, tá bom? Vale o exercício. A gente está aqui para treinar. O que conta é o domínio da matéria, né? Eu só peguei porque era um assunto legal para a gente debater. Mas a tua prova não vai ter uma questão nesse padrão, né? Tá bom? Isso dito, não tem mais problema. Qual a diferença entre o protocolo HTTP e HTTPS? Qual é a diferença? Ué, o HTTP não é seguro? O HTTPS é. Mas por que o HTTPS é seguro? Porque ele implementa, ele adiciona um ou outro protocolo extra, né? O SSL ou o TLS, que são protocolos que trabalham com criptografia. Então vamos lá. Qual a diferença entre HTTP e HTTPS? Nenhuma? Não, tem diferença sim. Não há. Dizer que não há nenhuma diferença é errado. O protocolo HTTPS criptografa e decriptografa as solicitações realizadas ao servidor, certo? Exatamente isso. Essa é uma das principais diferenças entre um e outro. Ou letra C, o HTTP funciona apenas no Internet Explorer. Mentira, HTTP funciona em qualquer navegador. O HTTP, opa, tem um errinho aqui, HTTP, tá, mas vamos ignorar, tudo bem. O HTTP funciona apenas no Google Chrome, também é mentira. O HTTP funciona em qualquer navegador. O HTTPS não utiliza criptografia, pois a mesma não se mostra confiável no ambiente da internet. Óbvio, essa afirmação E está completamente equivocada. Gente, a letra B, né? A diferença maior é o uso da criptografia, que torna ele muito seguro, tá? Número 7. É correto conceituar intranet como uma rede de informações internas de uma organização que tem como objetivo compartilhar dados e informações para os seus colaboradores, usuários devidamente autorizados a acessar essa rede. Absolutamente certo. É isso que você tem que entender que é uma intranet. Intranet é uma rede interna. Intra, dentro. Net, rede. Intranet é uma rede para quem é de dentro. Uma rede para quem trabalha dentro da minha empresa, para quem é meu funcionário. A intranet não está acessível para o meu cliente, não está acessível para o meu público, não está acessível também para pessoas que eu não conheço. A intranet é uma rede de trabalho exclusiva para o funcionário da empresa, tá? Então, né, olha aqui, ó. Intranet é correto conceituar como uma rede de informações internas de uma organização, sim, que tem como objetivo compartilhar dados e informações para os seus colaboradores, usuários devidamente autorizados a acessar a rede. Porque como é que você vai impedir pessoas não autorizadas e liberar pessoas autorizadas a acessar? Normalmente mediante login e senha. Então você vai fornecer um login e uma senha para os teus funcionários e somente eles conseguirão acessar a intranet, tá? Número 8.
Mesmo que seja uma rede privada de determinado órgão ou empresa destinada a compartilhar informações confidenciais, uma intranet poderá ser acessada por um computador remoto, localizado na rede mundial de computadores, a internet. Gente, absolutamente certo, viu? Sempre que eles cobrarem de vocês esse conceito de intranet, intranet é uma rede para quem é de dentro, não necessariamente para quem estiver dentro. Por exemplo, faz de conta que aqui é a minha empresa. Nessa minha empresa tem vários computadores. Aí entra uma pessoa, vou fazer aqui, ó. Entra uma pessoa que não trabalha na empresa, mas ele abriu a porta, entrou lá. Será que ele pode entrar na intranet? Óbvio que não, ele não é funcionário. E mais, se um outro funcionário da empresa, esse cara aqui, ó, tá? Ele tá na casa dele, faz de conta que aqui é a casa dele. Uf, tá horrível, mas deu para entender. Se ele precisar acessar a intranet, ele consegue? Sim, sim, se ele for um funcionário com login e senha, porque ele vai precisar se identificar para acessar a intranet. Mas sim, é possível acessar uma intranet, mesmo que você esteja do lado de fora das dependências da empresa. Tá legal? As intranets, elas podem, caso queiram, bloquear o acesso externo. Mas normalmente elas liberam para funcionário, né? Para quem trabalha na empresa, é permitido. Está bem? Então, cuidado para você não ter uma visão deturpada. Será que é intranet quando o acesso vem de dentro? E será que é extranet quando o acesso vem de fora? Não. É intranet quando quem acessa é de dentro. E é extranet quando quem acessa não é de dentro da empresa. É um cliente, é um parceiro comercial, é uma outra empresa, né? Aí muda o nome, tá bom? Me acompanha então aqui. O veredito, né, pessoal, para essa questão número 8 está, deixa eu ver, mesmo que seja uma rede da empresa e compartilhar informações comerciais, uma intranet poderá ser acessada por um computador remoto localizado, certo, perfeito, é isso aí mesmo, tá? Número 9, mudando de assunto radicalmente agora, troca aí a sintonia, já deu para ver aqui, ele está falando de cookies, olha só. Se você assistiu algumas de nossas aulas, é possível que você tenha visto ali e aprendido esse conceito adequadamente. O que é um cookie? Gente, vou adiantar aqui. Um cookie é um arquivo de texto, um pequeno arquivo de texto que contém dentro dele informações na forma de texto, a respeito de você. Esse arquivo é gerado por uma página que você acessou, e esse arquivo chamado cookie fica gravado no teu próprio computador. Que você tem que lembrar dessas coisas, né? Primeiro, o que é um cookie? Um arquivo texto. O que ele faz? Ele armazena informações sobre você. Onde ele fica armazenado? Sempre no teu próprio computador. Porque eles vão tentar desvirtuar. Eles vão tentar fazer você acreditar que o cookie fica do lado do servidor, fica do outro lado. Não, ele está no meu lado. Que o cookie não é um arquivo texto. Ele pode ser um arquivo multimídia, ele pode ter foto, ele pode ter vídeo. Está errado. O cookie é um arquivo que só aceita texto. Então, as informações que são escritas nesse arquivo tem que ser o teu nome, né, tuas preferências, qualquer coisa que possa ser escrito na forma textual. Tá bem? Vamos ver o que diz aqui a questão. Não sei se precisa explicar mais alguma coisa. Cookies são arquivos enviados por alguns sítios da internet aos computadores dos usuários, com o objetivo de obter informações sobre as visitas a esses sítios. É, dá para aceitar, não está errado não. Os cookies são gerados pelas páginas que a gente visita e enviado da página para o nosso computador. Dentro do cookie costumam ser escritos na forma de texto algum tipo de informação a respeito da minha navegação. O meu nome, a página que eu visitei, o produto que eu queria comprar, as preferências de idioma que eu tenho, alguma informação a respeito da navegação do usuário. No entanto, o usuário pode impedir que os cookies sejam armazenados em seu computador. Olha, já vou dar o veredito aqui, absolutamente certo. Se você não quiser, você pode impedir que o teu navegador aceite cookies
das páginas que você visita. Lembre-se, né? Quem gera o cookie é a página. A página cria o cookie e manda para o teu navegador para ele armazenar na sua máquina. Então você pode configurar o navegador para ele rejeitar, para ele não aceitar a gravação do cookie no computador. Absolutamente certo, o número 9, tá? Poxa, pessoal, vou ter que mudar de sintonia de novo. Estávamos falando sobre cookies, mas eu tenho pouco tempo, eu procurei pegar uma questão de cada, assim, né? Para a gente poder ter uma visão mais ampla. Eu estou vendo aqui, já dá para perceber bem, é sobre pesquisa avançada na internet. Como é que você faz para procurar coisas pelo Google, pelo Yahoo, pelo Bing, né? De maneira que a tua busca seja a mais eficiente possível. Vamos lá. A pesquisa pelo termo in-text, abre aspas, cloud, fecha aspa dupla, feita no Google, retorna todas as páginas que contenham a palavra cloud no corpo da página, ou seja, na área legível ao usuário. Deixa eu ver. A pesquisa pelo termo in-text, que a gente pode traduzir como dentro do texto, da palavra cloud, né, nuvem em inglês, feita no Google, retorna todas as páginas que contenham a palavra cloud no corpo da página, ou seja, na área legível ao usuário. In-text, tá certo, né, gente? Pera lá. Na verdade, deixa eu só confirmar aqui, mas não tá certa, não. Deixa eu só ver, número 10 deve estar errada. Tá certa. Na verdade, tem um pequeno probleminha. Eu vou corrigir ali, gente. O gabarito não tá certo, não. Sabe por quê? Porque in-text... Não, eu tô errado. Desculpa, eu fiz uma confusão aqui. É porque tem assim, ó. Já eu explico para vocês por quê. É porque esse comando, ele tem um variante. Existe o comando in-text, e aí você simplesmente coloca uma palavra logo a seguir. Ela não necessariamente precisaria estar entre aspas. As aspas ali são opcionais, tá? Não precisaria. E tem um variante, que é o all in-text. Aí você pode colocar mais de uma palavra. Está bem? Eu fiz uma pequena confusão entre o in-text e o all in-text. Eles perguntaram a de cima. In-text é uma palavra só. All in-text, todas as palavras dentro do texto. Aí ele aceita duas ou mais, né? Quantas palavras você quiser. Na verdade, me perdoem aqui, eu fiz uma pequena confusão, mas o veredito é realmente, tá certo. In-text e uma palavra, procura aquela palavra desde que ela esteja na área visível da página. Muitas vezes existem palavras-chave escritas no título da página que não está numa área visível, e aí quando você manda pesquisar ele acaba achando a palavra, mas você não lê, que está numa área invisível da página, né? Quando você quiser procurar fazer uma busca no Google, garantindo que a palavra procurada realmente esteja legível no texto, coloque o operador in-text. Isso garante que ele vai localizar a palavra. E ela tem que estar dentro do texto, e não no título, em alguma área não legível, tá? Aqui está certo assim. Número 11. Ao se fazer uma pesquisa no Google, utilizando-se a expressão, entre aspa dupla, edital TJDFT, fecha aspa dupla, serão apresentadas todas as páginas que contenham apenas a palavra edital e apenas a palavra TJDFT. Além das páginas com a expressão exata, edital TJDFT. Mentira. Na verdade, quando você coloca entre aspa dupla, e eu, no caso aqui, eu não posso ignorar a presença das aspas duplas, viu, gente? Guarda assim, ó. Quando você coloca duas ou mais palavras-chave na caixa de pesquisa do Google, delimitadas por aspa dupla, ele entende que isso deve ser procurado como uma frase exata. Ou seja, ele só pode localizar páginas que tenham essas palavras, todas elas, exatamente na mesma ordem, sem tirar nem pôr, e não pode ter nada aqui no meio. Então é uma frase exata, sem tirar nem pôr. Né? Mas aqui, do jeito que ele falou, não.
serão apresentadas todas as partes que contenham apenas a palavra edital e apenas a palavra TJDFT. Mentira. Como está entre aspa dupla, vai ter que ter edital TJDFT. As duas coladas, o edital primeiro, TJDFT depois e sem nada no meio, né? É frase exata. Errada, portanto, número 11, tá? Cuidado, a banca CESP tem aumentado muito a frequência de questões sobre pesquisa na web. Então, recomendo que vocês estudem melhor esse assunto, né? De novo, lá na apostila de vocês, no meu material, tem um capítulo só voltado a essa parte, explicando, né, esses segredinhos, a aspa dupla, o sinal de menos, o sinal de mais, o til antes de uma palavra, alguns operadores especiais, in text, all in text, por aí vai. Tá bem detalhadinho lá, tá, gente? Olha, tem mais uma aqui, ó. A pesquisa carro, til azul, realizada no Google, retornará resultados referentes a carro que não contenham a palavra azul. Carro e não azul? Mentira, errado. Não aceito isso aqui, ó. Tá errado. Se você quiser procurar no Google carro que não contenha a palavra azul, então você tem que fazer assim: carro menos azul. O sinal de menos é que exclui. Porque, na verdade, gente, o til, ele pesquisa por sinônimos. Meu Deus, o que vai dar agora aqui? Sinônimo de azul. Então ele vai procurar carro azul, carro celeste, carro... Produção, me ajuda aí. Azul. Algum sinônimo. Ciano. É, por aí, né? Alguma coisa relativa à cor azul, tá? Então, quando se põe o til, ele procura a palavra logo em seguida e outras que tenham significado semelhante. Sinônimos, né? Então isso aqui busca por sinônimos. E não faria a exclusão, tá errada. Tem o tempo ainda, mais um pouquinho. O armazenamento de arquivos no modelo de computação em nuvem, pô, então já mudamos de assunto aqui, ó. Cloud Computing, né, computação em nuvem. Procurem, gente, no site, eu deixei disponível lá uns slides resumindo a matéria de computação em nuvem, tá? Se vocês tiverem oportunidade até o dia da prova, lá tem várias questões de prova, tem um material resumido, então, para você ler a parte teórica, né? E assistam nossas videoaulas, que daí você tem um embasamento bem melhor, tá bom? Vamos ver aqui a número 13. O armazenamento de arquivos no modelo de computação em nuvem, cloud computing, é um recurso moderno que permite ao usuário acessar conteúdos diversos a partir de qualquer computador com acesso à internet. O armazenamento de arquivos no modelo de computação em nuvem é um recurso moderno? Claro que é. Que permite ao usuário acessar conteúdos, acessar informações diversificadas? Sim. A partir de qualquer computador com acesso à internet? Sim. O princípio básico da computação em nuvem é: você precisa, para usar a computação em nuvem, de um navegador e de conexão com a internet. Normalmente você não precisa instalar nenhum software adicional, o navegador é suficiente, mas você depende de conexão com a internet. Então, tendo conexão e possuindo um navegador, meu Deus, o Chrome, o Internet Explorer, o Edge, o Firefox, você já é capaz de acessar diversos serviços na nuvem, né? Gente, essa daqui tá certa. Pode assinar lá aí, mergulha de cabeça que tá muito boa. Número 14. A computação em nuvem fornece apenas serviços para armazenamento de dados, completamente errado, né? Na verdade, a gente viu em aula, espero que vocês tenham assistido em nossas aulas, que a computação em nuvem, no mínimo, porque tem mais do que isso, tá? Mas no mínimo, ela é dividida em três serviços principais. A gente tem o Software as a Service, que é quando você usa um software como um serviço. Você tem o PaaS, chamado Platform as a Service. Você contrata uma plataforma completa de software e hardware para tua empresa funcionar. É uma solução super barata, acessível e inteligente para você ter uma empresa com equipamentos e softwares de última geração a um baixo custo.
Porque ao invés de você adquirir, de você comprar o computador, comprar o software, você aluga isso em nuvem. Existem provedores de plataforma em nuvem que vendem o serviço. Você paga, usa e quando não quiser mais, deixa de pagar. Pronto. Muito mais inteligente e barato, né? E a gente tem também o IaaS, que quer dizer infraestrutura em nuvem. Aqui você só contrata o hardware, tá? Aqui você contrata o hardware mais o software. E aqui você usa um software pronto. Esses dois aqui, gente, esses dois tipos de serviços são voltados para os desenvolvedores. E esse aqui é voltado para o público final. Então, SaaS, basicamente, são os softwares em nuvem prontinhos para o usuário final utilizar a nuvem, para ele armazenar seus arquivos, né? Eu vou dar exemplos de softwares do tipo SaaS. Facebook, Gmail, Twitter, Google Drive, OneDrive são exemplos de softwares as a service. É um software pronto que você acessa pelo navegador. Me diz, quando você quer entrar no Facebook ou no Twitter, você não pode abrir o teu navegador. E desde que você esteja conectado à internet, você faz tudo pelo navegador. O software do Twitter e do Facebook não está no teu computador. Eles estão do outro lado, na nuvem. Acessando eles pelo navegador, você usa aquele software, né? É um bom exemplo. Já o PaaS e o IaaS, eles têm um público completamente diferente. Isso aqui é para quem é desenvolvedor. É para quem é dono de uma empresa, não para um usuário normal, que quer desenvolver coisas, né? Desenvolver tecnologia. O PaaS é um modelo mais completo. Ele envolve hardware e software. Você contrata, você aluga maquinário em nuvem e software em nuvem. E no IaaS, ele é mais simples, você apenas contrata o maquinário, né? O bom da nuvem é que você não paga nem a energia elétrica, hein? Os custos de operação, eles já estão diluídos na mensalidade que você paga e, bom, indiretamente você não paga, mas acaba pagando sim, né? Na verdade, só que parece que você não está pagando, ok? Deixa eu ver então, gente. A computação em nuvem fornece apenas serviços para armazenamento de dados? Muito, muito simples essa questão. Está errada. Vai muito além, né? Vamos ver se dá tempo ainda. Eu estou quase com o tempo estourando. O Microsoft Office 365 é uma solução de cloud computing do tipo Platform as a Service. Mentira. O Microsoft Office 365 é SaaS. É um software prontinho voltado para o público final. Você não usa o Office 365 para desenvolver coisas. Usa? Não. Aliás, se fosse PaaS, teria que envolver maquinário junto. E você não tem isso, né? Não, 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 gente. Mentira, tá? O Microsoft Office 365 designado, né? É detalhado como sendo Software as a Service. SaaS. Vou fazer a última aqui, porque eu estou com o tempo estourado. Depois eu deixo o resto das questões. Vocês aí podem fazer. Tem gabarito, dá tempo, né? Posso tocar mais um pouquinho, produção? Ah, então tá. Então vou mais um pouco. Estou empolgado aqui. 16. Na hierarquia da computação em nuvem, o nível mais baixo é o IaaS. Por que o nível mais baixo? Porque ele está mais próximo da máquina. Vamos lá. Até aqui está certo, hein? Na hierarquia da computação em nuvem, o nível mais baixo é o IaaS, infraestrutura como um serviço. Nesse nível, é disponibilizado ao usuário somente a estrutura de hardware, opa, a qual inclui o processador, a memória, a energia, a refrigeração e a rede, certo? É isso que você contrata quando contrata um plano de infraestrutura as a service, né? Vamos lá. Ao passo que a estrutura de software, que inclui o sistema operacional, os servidores de banco de dados e os servidores web, fica a cargo do próprio usuário. Exatamente. Quando você contrata a infraestrutura, o software não vem junto. Isso você é quem tem que providenciar. Se você quiser contratar maquinário
e programas, então você contrata um serviço de Platform as a Service, que é uma solução completa. É o mais completo serviço em nuvem que existe. Esse aqui é completo. Esse aqui é pela metade, né? Você contrata o maquinário apenas e não o software de desenvolvimento. E aqui na verdade você contrata o software pronto, um software finalizado e voltado para o público final, não para o desenvolvedor. Por isso que é bem diferente, né? Cada uma dessas três aí. Amigos, a resposta aqui é certo. O que ele afirmou aí do IaaS é isso aí mesmo. Dá tempo ainda mais uma? Dá. 17. A internet é uma rede de sistemas homogêneos interligados através de uma família de protocolos básica e comum a todos, denominada TCP, que implementa um sistema cliente-servidor de âmbito restrito. A internet é considerada uma rede de acesso privado. Jesus do céu. Eu vou dar 2 segundos para vocês que estão aí do outro lado me darem o veredito. Você assinala como certo ou errado? Gente, completamente errado. Mas olha, é uma questão que Roberto Carlos aqui, fortes emoções, hein? Porque na verdade é uma montanha russa. Ele fala uma coisa certa, de repente ele se contradiz. Aí ele fala uma coisa certa e logo em seguida uma coisa errada. Quer ver? Vamos lá. A internet é uma rede de sistemas. É homogêneos? Não. Heterogêneos. A internet é uma rede heterogênea. Quer ver? Na internet só tem computador? Não. Tem computador, tem tablet, tem celular, tem smart TV. E mais, os computadores que você encontra na internet são todos iguais? Não. Tem PC, tem Macintosh, tem computador de grande porte, tem mini computador. Não tem? Então são a internet é uma rede mundial e um ponto bem forte dela é que ela é heterogênea. Ela mistura um monte de tecnologias diferentes e não semelhantes, tá? Então tá, primeiro erro. Interligados através de uma família de protocolos básica e comum a todos. Certo? Opa, agora subiu a montanha de novo. Certo, é isso aí. Denominada TCP. Não, errado. É denominado TCP/IP. TCP está errado, está incompleto. Errou, já não deu certo de novo. Que implementa um sistema cliente-servidor. Certo? Subiu a montanha de novo. De âmbito restrito. Não, de âmbito global. A internet é uma rede pública que adota o modelo, o sistema cliente-servidor mundialmente. Não é um público restrito. A internet é voltada para todos. É uma rede pública, né? Que, aliás, e é o que vem em seguida, ó. A internet é considerada uma rede de acesso privado? Não. A internet é famosa por ser uma rede de acesso público. Ela está teoricamente disponível para todos. Eu digo teoricamente que se você viajar para Cuba, se você viajar para a Coreia do Norte, você vai ter dificuldade para acessar a internet. Mas em países democráticos ela é sim uma rede pública. Não tem, teoricamente, restrições, né? Quem pode acessá-la e quem não pode. Gente, fortes emoções, errada, ele associou, né, coisas corretas e erradas ao mesmo tempo e estragou tudo. Está errado o que ele falou. Eu vou partir aqui, vou usar mais um pouquinho do tempo, tá bom? Vamos partir para a parte de segurança, que é forte na sua prova. É bom deixar esses assuntos em dia. Vamos pegar aqui a primeira questão. O firewall é um sistema antivírus que inibe a infecção de novos tipos de vírus automaticamente. Para ser eficiente, o firewall deve ser atualizado frequentemente. Mãe do céu, ó, pelo amor de Deus, completamente errado. Vamos ver por quê. O firewall é um sistema antivírus. Errado, já começou com o pé esquerdo aqui. O firewall não tem nenhum trejeito, nenhuma funcionalidade, gente, para lidar com vírus. Ele não é feito para isso. Quem é que cuida de vírus? O antivírus. Antivírus é o software especializado, né, dentro do nosso computador, a detectar um vírus, impedir que um vírus entre e eliminar o vírus caso ele tenha entrado. É essa a função. O firewall, ele tem uma função completamente diferente. O firewall, ele funciona entre o meu computador e a internet. O firewall está no meio.
E ele age exatamente como um filtro, deixando passar as informações, as informações seguras, as informações não perigosas, e bloqueando aquilo que ele desconfiar que é perigoso. Então, literalmente, o firewall não tem, ele não tem a especialidade de detectar vírus ou de eliminar um vírus. Ele não vai fazer isso. O que ele pode fazer é tentar detectar a ação maliciosa de um hacker. Se um hacker tentar invadir o meu computador, possivelmente o firewall vai bloquear, né? Porque ele vai detectar essa operação perigosa, né? Ele vai, a troco de quê? Que alguém que eu nem conheço vai tentar acessar aqui o computador vindo pela internet. Ele vai desconfiar e vai bloquear na mesma hora. Então, firewall não tem uma relação muito forte com vírus, né? Ele não pode ser confundido como um sistema antivírus. Está bem? Já está errado ali. E mais, né? Que inibe a infecção de novos tipos de vírus automaticamente. Nossa, ele está jogando confete, coitado, em cima do firewall, e ele não consegue fazer nada praticamente contra vírus. Mas para ser eficiente, o firewall deve ser atualizado frequentemente. Outra mentira. Não é comum você atualizar frequentemente o seu firewall. É comum você ter que atualizar o antivírus com frequência. Semanalmente ou diariamente é recomendável. O firewall não é preciso, você não tem essa obrigatoriedade, tá, gente? Então, na prática, essa questão número 1 está completamente equivocada. 2, vamos lá. Vírus de macro, eu vou adiantar aqui, tá? Se você assistiu algumas das nossas aulas, é bem provável que você já saiba. Eu só vou refrescar a sua memória. Vírus de macro é um vírus específico que se esconde dentro das macros dos arquivos do Microsoft Office. Os arquivos do Word, do Excel ou do PowerPoint, né? Um vírus de macro pode se esconder num documento de texto, numa planilha do Excel ou numa apresentação do PowerPoint. Eles são perigosíssimos, porque eles agem a partir de um arquivo que parece ser inofensivo, né, gente? Um documento de texto, muita gente acha, um arquivo de texto do Word, que querido. É, e lá dentro pode ter um vírus escondido, cuidado. Por isso que a Microsoft, no ano de 2007, resolveu tornar em desuso a antiga extensão DOC, e substituiu essa extensão por duas novas, as extensões DOCX e DOCM. Então, DOC podia ter macro, pode ter vírus escondido. DOCX não pode ter macro, é impossível um vírus estar escondido aqui dentro. Portanto, é o tipo de arquivo mais seguro que existe. E DOCM ainda pode ter macros, olha o M de macro ali. Então, arquivo perigoso, arquivo totalmente seguro, arquivo perigoso. Esse aqui, ó, é aquele que a gente pode confiar. Não, ele não aceita macros e, portanto, não aceita vírus de macro escondidos dentro dele. Eu não sei se vai ser isso que eles vão cobrar aqui, mas vamos ver. Vírus de macro são códigos maliciosos, sim, que se infiltram em documentos do Word, planilhas do Excel e apresentações do PowerPoint. Certíssimo? Ou até mesmo do LibreOffice, certo também, tá? Ah, só um aviso, mas tá certo aqui, gente. Só um aviso, Word, Excel, PowerPoint e LibreOffice não cairão para PRF. Então, né, não percam o tempo de vocês estudando Word, Excel, não vai cair nada. Mas cai segurança da informação, então cuidado, pode cair vírus. Aí, indiretamente, eles podem entrar no assunto, tá, gente? Aqui a gente já deixou em dia esses detalhes, tá? Ó, número 3 voltou para o firewall. Um firewall é um programa que tem como um de seus objetivos proteger uma rede contra acessos e tráfego indesejado com origem na internet. Poxa, foi isso que eu falei, né? Certo, exatamente isso. O firewall é como se fosse um filtro que protege a minha rede e o meu computador dos bandidos que existem na internet. Eu estou conectado à internet, eles podem entrar por ali. Por isso que eu devo usar um firewall para bloquear acessos indevidos. Tá certinha. Mais uma aqui, gente. Considere a hipótese de recebimento de uma mensagem não solicitada de um site popular que induza o recebedor a acessar uma página fraudulenta projetada para o furto de dados pessoais e financeiros dele.
Trata-se de Bluetooth. Eu pergunto para vocês, esse golpe na forma de uma mensagem de e-mail não solicitada, em que o e-mail ali pede para você fornecer os seus dados pessoais, mas isso é um golpe, você está caindo numa armadilha. Isso se trata de Bluetooth? Claro que não, né? Bluetooth é uma solução benigna. Na verdade, ali para ficar correto, deveria estar escrito, trata-se de phishing. Tá? Vou aproveitar aqui, ó. Phishing é o termo correto que designa o que ele está falando. Mas ele deturpou, ele falou que se chama Bluetooth, nada a ver. Então, se trocar aqui Bluetooth, viu gente? Por phishing, escrito dessa forma, phishing, para quem não percebeu aqui, vem do inglês fish, que quer dizer peixe. Phishing, portanto, é pescaria. Pescaria é o nome dado a um golpe em que o atacante manda, olha só, estou fazendo aqui, manda para você um e-mail, que na verdade é uma bela de uma armadilha, e se você morde o anzol, ele fisga você e faz você cair num golpe. Como? Como que esse golpe? Bom, aí o golpe em si tem várias modalidades, né? Ele pode tentar roubar a tua senha, descobrir teus dados financeiros, tentar induzir você a receber um arquivo contaminado por vírus, e isso vai longe. Mas uma coisa não muda. O phishing é um golpe literalmente parecido com uma pescaria. O atacante manda uma mensagem de e-mail e se você acreditar nela, você pode ser fisgado, né? É aí, daí que surgiu essa nomenclatura. Mas aqui, claro, todo mundo sabe, não tem nada a ver com Bluetooth, tá errado. Tá bom? Gente, eu tô com o tempo estourado. Não dá mais para continuar, eu vou pedir desculpa para vocês, mas eu acho que deve ter dado dentro aqui do tempo, né? Que me foi cedido pela escola, para deixar a maioria dos conceitos aí em dia, né? Relembrar algumas coisas que nós já devemos ter visto, aprender algumas coisas que nós não tínhamos visto ainda. Eu deixo aqui o meu abraço para todos vocês, meu boa sorte, sucesso, e depois que a prova passar, me avisa lá se passou ou não, tá bom? Vou correndo lá tomar um cafezinho com vocês, tá joia? Tamo junto, gente, um grande abraço e até mais, tá? Tchau, tchau.